É isso aí, já estamos aqui, o estádio da Espocana para agora nova fase, fase de eliminatória. Agora, quem ganha, segue em frente, quem perde, e aí, Ademir, vai ficar para trás aí, na esperança só do ano que vem, novo campeonato. Fase de mata-mata, de um lado, os meninos do lote, do outro lado, o Borussia. É, as duas equipes aí, prontíssima para uma encarar a outra. Que esperar aí desse jogão de bola entre os meninos do lote, que está aí em campo com o Pia Juan Ricardo, o Ícaro. É, o Pia é o número 3, Juan é o número 4, o Ícaro, número 5, Yuri, número 6, Kaique, número 7, 8 é o Washington, número 9, Luquinha. Número 10, Biel, 11, Mister, 12, Hambúrguer, Messi, Safadão, é o número 14, Doguinha, número 15, Luquinha, é o número 17, Buque, é o 20, Rogério, número 21, a equipe dos meninos do lote, pronto para encarar aí a equipe do Borussia, que está em campo com o Leto, número 12, número 7 é o Yuri, número 3, Didi, número 4, Wesley, número 6, Montovani, número 5, Carlão, número 8, Tim, o número 9 é o Rafa, número 10, Módulo, número 11, Adriano, o 13, Paulinho, 14, Gustavo. A gente já completa aqui, porque o árbitro apita, bola rolando aqui no estádio da Espocana para esse jogão de bola do Campeonato Amador Serranense. Toca na bola, os meninos do lote saem jogando. Vamos completando aqui, 17, Azim, 18, Carlos, 21, Drinca, o número 22, Spam. A gente completa aqui. Arthur é o número 20. Já a equipe dos meninos do lote vai chegando. Chega Leto para fazer a defesa. E aí o Ademir Santana para fazer o comentário desse jogão de bola aqui no estádio da Espocana. O que esperar de meninos do lote e Borussia, Ademir? Boa tarde. Mais um jogão de bola aqui no final do Campeonato Amador. Agora tá na hora da onça beber água, né? Lá ver quem é quem agora na final. É isso aí. Borussia e meninos do lote. Aí, prontinho. Esse jogo começa os meninos do lote, tenta vir pra cima. Aí já chega a marcação ali do Borussia. Acaba ganhando o arremesso lateral, a equipe do Borussia. Vai pra cobrança o Yuri. Faz a cobrança aí. Tenta sair jogando, não consegue para o jogo. A bola vai ficando com os meninos do lote para a cobrança de arremesso. Lembrando, o árbitro da partida é o Gustavo. Toca lá do outro lado, vem para o jogo, tenta sair para o jogo. Já domina o Adriano do Borussia. Lá do outro lado, tenta sair da marcação. Toca ali pelo meio, vai ficando com o tiro de meta a equipe dos meninos do lote. Vai ficando ali com o Hambúrguer, é o goleiro número 12 da equipe dos meninos do lote. Faz a cobrança, joga aqui na frente, chega na bola. Ele, esse que foi, não foi, deixou a bola sair, é bola pro Borussia, sai pro jogo. Lembrando, o técnico da equipe do Borussia é o Carneiro. Vai pra cobrança o Yuri. Tem um arremesso. A equipe do Borussia faz a cobrança. Tenta jogar ali com camisa número 8, o Tim. Ele domina. Joga pelo meio, joga com o Adriano. Dominou, já busca jogo lá do outro lado, joga com camisa número 6, Montovani. Aí vai saindo pro jogo, vai tocando ali pelo meio. O lançamento é feito pro Yuri, ele pegou já de chapa de pé, ela acabou subindo, passa longe do gol, tiro de meta pros meninos do lote fazer a cobrança e sair pro jogo. A
Aí vai para a cobrança o camisa número 4, o Juan. Os meninos do lote saem para o jogo. Essa cobrança joga lá do outro lado. Sobre Montovani. Deixou com o Thiago. A bola é do Montovani, ele coloca ali na frente, sai a zaga, sai tocando, vai sobrando ali no meio, vamos ver. Fica com camisa 17. Ele tentou ir para o jogo, a bola acabou sendo muito forte, o Luquinha. Estou dominando ali, mas a bola acabou saindo, a bola para o Borussia, faz a cobrança ali, o Yuri joga com o Wesley. Trabalha lá do outro lado, trabalha com o Didi. Toca. Com camisa número 6 lá do outro lado, o Montovani. Camisa número 6, Montovani. Aí já trabalha a equipe, os meninos do lote ali, trabalhavam camisa número 7. Ali, Kaique. A bola é colocada na frente, chega o Montovani. Ali no bate-rebate, o Luquinha tenta ganhar. Aí o camisa número 8 também, ali o Tim, na disputa, sobra ali atrás, sobra com camisa número 5, o Carlão. Aí sobra com o Luquinha, ele ganha a bola, na hora que ele partiu, acabou sofrendo a falta. Falta para a equipe dos meninos do lote fazer a cobrança. Houve a falta, Demir? Houve a falta sim, porque não, ele esperou ele partir com a bola e foi, deu uma cutucada no calcanhar dele, foi falta, bem marcado. Vai para a cobrança o camisa número 6, o Yuri. Lembrando que essa fase de mata-mata, fase quem ganhou, classifica, segue em frente, quem perdeu, fica atrás do campeonato. Autorizado, partiu o Yuri na cobrança, direta, ela passa sobre o gol, vai saindo, tiro de meta para o Borussia. Esse VTV, o canal que traz todos os lances do Campeonato Amador de Serrana para você que acompanhar, você que assistiu e assiste todos os jogos aí do Campeonato Amador, pode rever, ver e rever todos os lances aí no canal Esse VTV. Toca a bola do lado de cá, Wesley. Pede ali pelo meio, Carlão. Busca jogo mais à frente, toca com o Adriano. Adriano já vira o jogo, joga lá do outro lado, joga com o Didi. Aí aproxima. O jogo na frente, aparece a marcação dos meninos do lote, o camisa número 7. O Kaique tentou sair para o jogo, mas recupera ali o Borussia. Adriano toca com o Didi, tenta jogar mais na frente ali pelo meio do bate-rebate. Vai saindo com a bola ali o camisa número 8, Tim. Aí o módulo. Ele toca lá do outro lado. Tenta ganhar o lance ali. Tenta ganhar a marcação. Aí vai ficando no bate-rebate. Carlão chegou, tocou com o Tim. Busca jogo ali atrás. Aí o toque vai ficando com o Adriano. Ele tenta sair para o jogo. Toca ali atrás com o Wesley. Ele aprofunda a bola lá do outro lado com o Montovani. Coloca a bola em velocidade lá do outro lado. Aparece a marcação do Juan. Coloca a bola para arremesso lateral. Por último, toque do jogador do Borussia. Não, o árbitro está marcando bola no chão. Falta para a equipe dos meninos do lote fazer a cobrança. Faz a cobrança, joga ali atrás, Juan, mate, tira ela dali, vai sobrando ali no meio com o Carlão. Ele coloca na boca da área com o Tim, ele dominou, tocou mais atrás, aparece a marcação, vai dominando. Já tenta sair para o jogo. Viu, Edson? Vai lá. Você está falando ver quem é quem, eu creio que os meninos do lote, eles estão jogando meio com medo, parece. Eles têm que saber distribuir mais a bola.
Eles estão meio acanhados com a bola, tocando a bola sem rumo. Se eles não tomar cuidado do jeito que eles estão jogando, é perigoso eles tomar gol. É, aí o Doguinha toca mais atrás, toca com camisa 21. O Rogério. Toca com o Juan. Juan aprofunda a bola lá do outro lado. Coloca em velocidade para o camisa número 8. Washington. Ele parte para cima da marcação. Chega ali a zaga. Chega tocando. Ela sai arremesso lateral para os meninos do lote fazer a cobrança. Ir para o jogo. Faz a cobrança para o Kaique. Aparece o Adriano. Sai dominando. Toca com o Thiago. Ele domina. Parte para cima da marcação. Busca jogo com o Adriano pelo meio. Ele aprofunda a bola lá do outro lado, mas aparece ali. O zagueiro chega tirando a bola dali. Não tem conversa. Vai tentando vir para o jogo. Aí o Rogério. O Piá ali atrás que aparecia na zaga dos meninos do lote. Aí já tenta sair para o jogo. Aí o Luquinha toca a bola. Resvala na marcação, já sai de novo, é arremesso, faz a cobrança já o Yuri. Joga com o Rogério. Ele faz o lançamento lá na frente, busca jogo, busca com camisa 11, vai para o Mister. Ele tenta chegar, chega a zaga primeiro, chega o Didi tocando, sobra com Mantovani. Aí já tocado do lado de cá com o Yuri. Yuri vai para o jogo. Aí o toque. O jogador, ele esticou a perna. Não tocou, mas o gesto que ele fez ali, né? O árbitro entendeu como falta ali, que atrapalhou o jogador Yuri ali da jogada, né, Ademir? É bom parar, não deixar muita jogada correr não, para não ouvir briga, né? Agora a fase de mata-mata, isso complica muito, se o juiz deixar correr muito livre. Vai pro jogo. O módulo toca lá com o Adriano, busca jogo lá do lado de cá com o Yuri. Ele tenta ganhar a marcação, a bola acabou saindo. Aí não tá valendo mais nada. Bola para os meninos do lote fazer a cobrança e sai para o jogo. Aí o Kaique. Tenta vir para o jogo ali. O Piá chega na marcação. O Thiago tenta vir para o jogo. Chega o Adriano, toca com o Thiago. Domina, parte para cima. Para levar o primeiro. Ainda na marcação ali o Rogério. Aí o Thiago, tocou mais à frente com o módulo. Entrou dentro da grande área, toca para trás. Aparece a marcação tocando, vai sobrando com o Yuri. Os meninos do lote vai saindo para o jogo. Toca ali pelo meio, Adriano subiu o toque de cabeça. Aparece a marcação dos meninos do lote. Tenta vir para o jogo aí o Carlão. Toque de cabeça, sobra com o Tim. Chega a marcação, chega o Doguinha. Douglas. Doguinha ali chegou. E colocou a bola para arremesso lateral. Ali atrás não tem brincadeira. Vai tentando jogar sério ali atrás, ali a equipe dos meninos do lote. E o Borussia vai tentando jogar para cima, vai tentando partir para cima ali dos meninos do lote, Ademir. É, o Borussia não está na deles, né? Eles estão tocando bola, está espremendo os meninos do lote. Olha lá, o cruzamento é feito ali para dentro, fica na marcação. Aí o Rogério tentou tirar, vai sobrando com o Yuri do lado de cá. Sobra com o Kaique, a falta anotada. Segue, Ademir. Ah, o menino do lote, eles estão se encolhendo dentro da área dele. Eles não podem fazer isso, porque eles estão puxando o problema por cima dele mesmo. Eles têm que partir para cima e tocar a bola, para eles quiserem alguma coisa. A bola foi colocada lá na frente, o toque vai ficando com o Leto, o goleiro sai tranquilo do gol. E já sai jogando com o Wesley. Wesley já domina. Vai para cima dele ali, o camisa 17, Luquinha. Aí o Mantovani. Toca mais na frente, acabou. Por último toque do jogador dos meninos do lote, a bola acabou saindo. É arremesso. O Rafa tentava aparecer, hein? Chega, a bola foi tocada. Aí o Mantovani tenta sair para o jogo, a bola acabou saindo, é bola para os meninos do lote. Ele já faz a cobrança, já tenta sair para o jogo. Lá o camisa 11, Mister, mais pelo meio. Aí o Biel. Aí o Luquinha. Coloca a bola ali pelo meio. Tenta chegar na bola, vai chegar o Leto, tranquilo. Sai dominando ali com as mãos e já sai jogando. Já tenta vir para o jogo, aí chega o Piá, chega na marcação. Aí o Adriano faz a cobrança, joga com o Tim. Tenta já sair para o jogo, jogou com o módulo, tentou colocar com o Thiago.
E acaba sobrando com o Rafa. Foi pra cima, tenta levar a marcação. Ainda Rafa, vai dominando. Chega a marcação. Sai com a bola os meninos do lote, mas na sequência não consegue evoluir na jogada. A bola acabou saindo. É arremesso, arremesso. Vai pra bola, Mantovani. Essa cobrança ali pelo meio. O Juan aparece aí pra conclusão. O Piá. Vai chegar do lado de Calbiel. Ele toca, toca com o Luquinha. Luquinha chegou. Domina, tenta partir pra cima. Chega Yuri na marcação, chega tocando, ela vai saindo. É arremesso lateral para os meninos do lote fazer a cobrança. Vai para a cobrança do arremesso. Vai para a cobrança o Yuri. Joga ali atrás, joga com o Piá. Aí o Yuri tenta passar na marcação. A bola sobra ali com o módulo que toca no Thiago. Tenta partir para cima. Na marcação ali o Piá. Tenta sair para o jogo. O Yuri ali, dos meninos do lote. É que de um lado tem o Yuri dos meninos do lote. Do outro lado o Yuri do Borussia. Aí o Biel. Toca, toca com o Kaique. Faz o drible, ainda dominando o Kaique. Toca, toca com o Luquinha. Vai trabalhando bola os meninos do lote. Toca mais na frente, toca com o Biel. Toca com o Kaique. Tá parado o jogo? O que está acontecendo ali? O árbitro parou, anotou falta. É, vamos lembrar aí. Arbitragem, que é o Gustavo. Gustavo que é o árbitro da partida. De um lado, nós temos aí no auxílio a Leide e a Thalita auxiliando aí o Gustavo nesta partida. A falta adotada, falta técnica ali. Foi na hora que foi lançada a bola, autorizado já foi, faz a cobrança direta, ela passa, passa à direita do Leto ali. E observou, ela vai saindo, tiro de meta para a equipe do Borussia fazer a cobrança. Prossegue aí. Na hora que ele foi, lançou a bola, ele foi lançado, ele tocou a bola para o menino do lote e o do Borussia pegou ele por trás. O árbitro estava perto e marcou a falta. Tá aí tocando bola. Aí o Tim toca do lado de cá, toca com o Thiago. Ele faz o cruzamento do outro lado para fazer o gol. Faz a defesa do goleiro. Sai, chega a zaga, chega tirando a bola dali. Aí para a pressão ali, o Borussia no cruzamento, quase, quase o Rafa fazendo ali o primeiro gol do jogo. A bola foi tocada, vem do lado de cá. Chegava ali o Washington tirando a bola dali. O goleiro foi bem nessa. E o goleiro, o goleiro fazendo a defesa ali, salvando a equipe dos meninos do lote de tomar o primeiro gol. Aí o toque, tocou pelo meio, Coutinho dominou para fazer o gol. Aí demorou demais, chega a zaga, chega tocando ainda Coutinho, ele recuperou, tocou com o Yuri, faz o cruzamento ali para dentro. Vamos ver quem sobe. Sobe a defensiva ali, subiu o Juan. O toque, aparece o goleiro, faz a defesa, meio que espalmada ali, espalmou no pé do zagueiro, que deu sorte que o zagueiro estava ali. Aí no complemento acaba tirando a bola dali de dentro. Ainda prossegue no lance o Borussia. Joga a bola ali na boca da área. Aí sobrou o Continho, ele bateu, ela vai saindo lá do outro lado. Tiro de meta para os meninos do lote fazer a cobrança e sair para o jogo. Os meninos do lote, é que eu falei, eles estão puxando o perigo por cima deles. Eles não podem ficar plantados ali atrás, que o Borussia está gostando da jogada deles. Eles têm que partir, pelo menos uns quatro partindo para cima, sem medo por cima do Borussia. Para eles acreditar neles. Aí toca a bola ali atrás, o Borussia. Aí o Mantovani. O toque, toque, volta ali atrás. A velocidade, um carrinho ali, acabou consertando o erro. Aí o Didi toca com o Wesley do lado de cá. Aparece o Carlão, pediu, recebeu. Toca mais na frente, toca com o Tim. Tim domina, toca pelo meio com o Adriano. Adriano vai pro jogo, toca lá do outro lado, toca com o Mantovani. Aí busca jogo com o módulo. Mais atrás com o Didi. Vão tocando bola os jogadores do Borussia.
vai tocando ali atrás o Wesley, faz o drible, toca com o Carlão, busca jogo, toca com o Didi. Vai pro jogo, faz o lançamento, o Carlão, toque. Chegou a resvalar na bola aí o jogador dos meninos do lote. A bola acabou saindo, é lateral pro Borussia. 0 pro Borussia, 0 também para os meninos do lote, 0 para os meninos do lote, 0 pro Borussia. Faz a cobrança, joga com o Thiago, o Yuri. Aí o Piá. Piá ali atrás que está chegando firme ali no Thiago, que tem grande habilidade. Então o Piá está mostrando ali atrás ali qualidade na marcação, né? Tanto ele como o Juan ali atrás, né, Ademir? É, os dois ali, o Piá e o Juan ali, estão jogando bem ali dos meninos do lote. A bola colocada na frente, domina o Luquinha. Vai partir para cima. Passa o pé sobre a bola, insiste com a bola, bate de fora da área. Ele experimentou, aí o Leto só observou, ela passou, tiro de meta para o Borussia fazer a reposição de bola em jogo. Aí o Leto. Aí o Carlão domina. Sai jogando lá do outro lado. Aí o Mantovani toca com o Tim. Aparece a marcação. Aí o Biel. Aí toca. Ele tentou jogar com o Mister. Não dominou. A bola é colocada. O lançamento do lado de cá com o Yuri. Vai entrando dentro da grande área. Ele atrasou um pouco a jogada. Acabou chegando a marcação e domina. Aí o Rogério. Vem pro jogo. Toca do lado de cá. Toca com o Kaique. Passa o pé sobre a bola. Faz o drible. Vai pra cima. Vem os meninos do lote, ainda Kaique, passa de novo, recebe a falta. E aí recebeu a falta, o árbitro anotou, falta marcada, cartão amarelo para o jogador do Borussia. O jogador Kaique está no chão, falta, Ademir. Foi bem marcado, o árbitro foi bem no lance ali, que ó, na hora que ele tentou ser lançado, ele butinou ele por trás. Ó. É isso aí, com isso vamos lembrando do nosso apoio. Bar Chega Mais, que fica na Rua Brasília, 584, ponto de encontro dos amigos serranense. É isso aí, pontos de encontro dos amigos serranense, sempre tomando aquela cerveja gelada, batendo aquele super papo, falando de esportes e muito mais. Secretaria de Esportes e Lazer de Serrana, vamos lembrar do Javá e do Léo, dando aquela super força para a nossa transmissão. Royal Urban Styler, do nosso amigo Gabriel, também dando aquela super força para a nossa transmissão. BW Sport, organizadora do evento. Ah, autorizado já foi, faz a cobrança, joga ali para dentro, vamos ver quem sobe, subiu, o toque de cabeça, passa sobre o gol! O toque, o zagueirão foi lá, quase aproveitando o Juan, o toque de cabeça, quase colocando aí os meninos do lote na frente. Ô, Ademir, e esse lance? Foi o que eu disse para você, ó. Até quando eles não saírem da grande área deles, partir para cima, eles não vão ser uma equipe aguerrida. Então eles têm que ir para cima para tentar fazer alguma coisa, para mostrar que eles também sabem jogar. Ali sai jogando ali atrás. A bola foi tocada, é bola para o Borussia fazer a reposição de bola em jogo. Vamos lembrando de quadra do Serginho, do nosso amigo Marcos, também dando aquela super força para a nossa transmissão. Canal ESVTV, todas as imagens você pode conferir novamente no nosso canal. Faz a cobrança. Tá valendo nada. Manda voltar a cobrança o árbitro. Vai para a cobrança. Mantovani faz a cobrança ali na frente. Ali atrás chega o zagueiro, chega a Juan para colocar a ordem na casa, manda a bola para arremesso lateral. Zero para os meninos do lote, zero também para o Borussia. Zero para o Borussia, zero para os meninos do lote. Vamos lembrar do técnico dos meninos do lote, que é o Mazin. E o técnico do Borussia. Olha lá, o toque ali na frente. Chega a zaga, chega, não tem conversa. Joga a bola para fora, pela linha de fundo. É, tiro de canto para o Borussia. Escanteio para o Borussia.
A bola vai ser colocada mais uma vez dentro da grande área ali dos meninos do lote, Ademir. Eles têm que tirar essa bola dali tudo quanto é jeito, porque senão eles estão tomando muito sufoco ali, ó. Senão eles acabam levando o gol logo ali, ó. É isso aí. O Mazinho de um lado vai trabalhando os meninos do lote do melhor jeito possível. E o Carneiro com o Borussia vai tentando levar da melhor maneira também a equipe do Borussia. Aí pronto para fazer o cruzamento. Faz a cruzada de escanteio. Joga ali para dentro. O toque chega na defesa. Tira dali. Vai sobrando. E aí, o árbitro. A falta para a equipe dos meninos do lote ali na jogada. Quando tentava sair para o jogo, o jogador, o Biel. A falta anotada para a equipe dos meninos do lote fazer a reposição de bola em jogo. E aí o goleiro tá caído, né? Goleiro que tá participando muito do jogo aí, né, Demir? Naquela bola lá, ele garantiu ali o nome dele hoje já, né, na partida. A defesa que ele fez ali. É, o goleirão, é um hambúrguer ali, né? Fazendo tudo e mais um pouco ali atrás ali. É um menino bom de bola também. Tenta dominar a bola ali o Adriano. Tentou, dominou e sai jogando. Joga com o Mantovani, recebe a falta. Falta adotada para a equipe do Borussia fazer a cobrança. Tá próximo o Adriano. Aí deixou com o Carlão. Recebe na frente o Adriano. Entra fim para cima, chega a marcação, não tem brincadeira. Chega marcando firme e forte o Rogério. É, a garotada ali. Doguinha, o Rogério, Biel, Piá, é, todos aí, o Kaique. Olha, o cruzamento é feito ali pra dentro, domina, toque de cabeça. Não tá valendo mais nada, tá parado o jogo. Falta anotada, vai pra cobrança, Juan. Aí o toque. Ali quem fazia a cobrança do tiro de meta não era o Juan, não, era o Yuri. Aí o Yuri toca na bola, toca com o Luquinha. Chega na bola, dominou, fazendo o drible. Jogou na frente, jogou pro Mister, vai tentar chegar na bola. Chega a zaga, chega, tocando na bola, chega, colocando a bola para arremesso lateral. Mas está anotada a falta, o árbitro parou o lance, parou o jogo. Falta ali em cima do goleiro Leto da equipe do Borussia. E se resultado da partida, 0 para o Borussia, 0 para os meninos do lote. Quem está merecendo o resultado melhor na partida? Vou ser sincero, até agora, pelo futebol que está apresentando até agora, eu daria meu voto pelo Borussia, né? Que eles estão mais chegando na área, estão atacando mais, distribuindo mais a bola mais certo. Aí já vem para o jogo, A bola vai saindo lá do outro lado. Fica com o Mantovani. Aí o toque. Thiago recebe. Tenta partir para cima da marcação. Tá ali. Na marcação. Ali o jogador dos meninos do lote. Vai tocando bola o Borussia. Aí o toque do Adriano recebe Thiago. Toca com o módulo. Volta ali atrás. Volta com o Thiago novamente. Busca o jogo mais atrás, joga com o Adriano. Ele joga mais atrás, um pouquinho, joga com o Wesley. Aí ele busca jogo com o Yuri. Yuri para dominar. Ele tenta sair jogando. Sai jogando errado, toca no Biel, sobra com o jogador. Coloca na frente com o Mister. Ele dominou, já dentro da grande área. Vai dominando, Mister faz o cruzamento. Vai sair Leto, tranquilo, sai, abraçou a bola. E sai jogando com o Yuri. Sai jogando errado de novo, o toque toca com o Yuri dos meninos do lote. Aí toca mais na frente, tocou com o Luquinha, aí recebeu a falta. Falta para os meninos do lote fazer a cobrança. Pronto para fazer a cobrança. Chega ali também o Rogério.
Autorizado, já foi. Partiu o Rogério para a cobrança. Direto, passa sobre o gol. Tiro de meta para o Borussia. Quer conferir todos os lances novamente? É só você entrar aí no YouTube, canal SVTV, e confere. Lá você confere todos os lances do Campeonato Amador Serranense. Lembrando que você pode curtir também toda a página aí do canal no Facebook. É isso aí. É, dê aquele joinha aí. Dê uma curtida, aquele joinha e compartilhe, né? Dê aquela força para a nossa transmissão. Vai para ela, Yuri. Faz a cobrança no arremesso lateral. Toca o Biel. Vai aparecendo ali o Doguinho. Aparece o Tim. Domina. Foi falta na cara do árbitro ali. É. Os comentários de Ademir Santana na narração de Anderson Silva. É, é isso aí, né, Ademir? É, okay. Foi uma carga em cima do jogador dos meninos do lote. Na cara dele, ele não deu nada. Aí o toque, do lado de cá, toca com o Luquinha. Já no bico da área. Ainda, Luquinha, trabalha a bola, tenta partir pra cima. Partiu pra cima, mas ali... Ali eles querem se confrontar com o zagueiro ali, né? O zagueirão Wesley vem se mostrando no campeonato, um grande zagueiro, né? O zagueiro do Borussia, ali atrás, o Wesley, né, Ademir? Os meninos do lote, se eles não plantar com o centroavante aí em cima ali, ó, segurar um centroavante em cima, eles vão penar aí, ó. Não vão sair dessa jogada boba deles aí atrás. Vai o toque com o módulo na frente, ele tocou, aparece o Juan. Ali atrás também, o Juan vai comandando ali atrás. Juan e o Piá. Ali atrás, os dois zagueirão da equipe dos meninos do lote. Olha o toque com o Kaique, ele vai fazendo jogada. Juiz nada marcou dessa vez, disse que não houve nada. E aí também não está valendo nada porque está levantada a bandeira. Já tá impedimento marcado. O que eu estava dizendo, eles têm que largar um centroavante plantado ali, ó, para puxar um pouco a marcação do Borussia. Porque eles estão ficando com dois jogadores ali, mas estão vindo para frente e largando a zaga do Borussia sozinho. Aí a bola é colocada. Lá na frente aparece o Mister. Ele tentou dominar, mas acaba sobrando lá do outro lado para fazer o cruzamento. Faz o cruzamento, lançamento. Tentou buscar ali o Luquinha. Lá do outro lado, o camisa número 8, Washington. Aparece a marcação, o Doguinha. Acaba ficando com o módulo no toque do Adriano. A bola é colocada do lado de cá para o Thiago. Já dentro da grande área, ele tenta fazer o drible aí. A bola é tocada, vai saindo, é escanteio. Escanteio, apenas escanteio ali para a equipe do Borussia. A marcação do Piá ali em cima do Thiago. Em outros jogos, a gente viu o Thiago trabalhar muito mais, né? É que ele não está tendo a oportunidade. Ele, a zaga está trabalhando, marcando muito em cima ali, né, Ademir? É, mas ele joga bem, marca bem. É um jogador de muita habilidade. Ele está pronto para fazer a cobrança do escanteio. Autorizado, já foi. Faz a cobrança. Joga ali para dentro. Toque de cabeça. Tocou o Pinhar. Ela vai ficando lá do outro lado. Vai chegar o Mantovani. Chegou na marcação ali o Doguinho em cima do Tim. Toca mais atrás. Aparece ali o Biel. Deixa mais atrás, aparece o Mister. Domina, tenta sair pro jogo. Vai para cima, o toque. Veio que na marra ali, quase que ele conseguiu sair com a bola ali, né, Ademir? Na garra e na vontade, na força e na vontade. Se ele pega essa bola, ele ia parar lá dentro da rede, ó. Aí o Adriano, ele toca com o Yuri. Vão trabalhando bola. Aí o Tim recebe. Toca com o Rafa, recebe mais na frente, mas recebe também a marcação dos meninos do lote. Vai sobrando com o Rafa para fazer o gol, não tá valendo nada. É falta aqui. Não tá valendo mais nada. O árbitro tá parando o jogo. Era falta já, que você viu ele deitado no chão, prendendo a bola, aquilo ali não pode. O árbitro perto já deveria ter parado já, dando falta. E aí? É bola para os meninos do lote. Faz a cobrança, joga lá na frente. Busca jogo com o Mister. Não consegue dominar. Domina.
O Didi toca com o Mantovani, toca com o Carlão pelo meio. Ele busca jogo mais na frente com o Tim. Tenta colocar a bola na frente. Aparece a marcação do lado de cá, do Yuri. A bola foi tocada na frente. Aparece o Yuri, toca de cabeça. Vai sobrando com o Leto, tranquilo, vai saindo do gol. Aí o Mantovani toca com o Módulo. A marcação, o Doguinha. Vem pro jogo, Adriano. Toca com o Thiago. Vai partindo, Thiago. Toca à frente, aparece ali o Doguinha. O toque, um carrinho ali. Recupera o Borussia. Aí o Rafa toca mais na frente. Não tá valendo mais nada. Tá impedido, tá levantada a bandeira. Não tá valendo mais nada, mais nada. Tá impedido. É impedido ali, Demir? Já tava, já. Antes de tocar na bola, ele já tava plantado dentro da área. É, mas os meninos do lote vai dando bobeira. Uma hora dessa pode escapar aí, né? É o que eu tô falando, estão dando... O que estão jogando com, centralizado aqui atrás, com concentração aqui atrás, está faltando um pouquinho de concentração na frente ali para sair no tempo certo. O que tá faltando é um pouco de atacante para eles, para bater pro gol e tentar ter mais atenção ali na zaga atrás. Vem pro jogo, Kaique. Kaique domina. Toca com o Biel. Coloca a bola na frente, lançamento é feito para tocar. Sai Leto para fazer a defesa. Faz a defesa, sai jogando. Joga com o Adriano. Busca jogo mais na frente com o Tim, em velocidade. Ele faz o drible, domina. Na marcação ali, o Rogério. Volta atrás com o Adriano. Adriano domina, toca mais no meio. Ali com o Módulo. Ele busca jogo com o Rafa. Coloca a bola na frente, aparece o Piá na marcação. Pá, sai jogando tranquilo ali o Piá. Vai observando, joga lá do outro lado, joga com o Washington. Tenta colocar a bola na frente. Fica na marcação, toca no Didi. Sobra com Mantovani. Aí ele busca o jogo mais atrás, toca com Wesley. Vai voltando ali no Mantovani. Joga na frente, joga com o Thiago. Aí vira o jogo, joga do lado de cá, joga com o Adriano. Vamos ver se vai pegar a bola. Não deu, não conseguiu chegar. A bola acabou saindo. Bola para os meninos do lote. Faz a cobrança o Yuri. Joga com o Kaique. Ele volta ali atrás. Joga com o Rogério. Aí ele trabalha a bola com o Kaique de novo. Coloca na frente com o Mister. Dominou. Coloca a bola mais na frente. Aí a bola passou. Acabou sobrando com o Yuri do Borussia. Que chega tirando a bola dali. Vai sobrando lá na frente com o Rafa. Que deixa com o Thiago. Trabalha no meio com o Módulo. Ele parte para cima. Ainda Módulo. É de novo, vai sobrando do lado de cá com o Yuri. Sobra com o Módulo ali pelo meio, na batida. Espalma o goleiro, faz a defesa, joga para escanteio. Escanteio para o Borussia. Olha aí, Ademir. Mais uma vez o Borussia tentando, mais uma vez ali o Hamburg. Fazendo a defesa ali, jogando a bola para escanteio para o Borussia. É um menino bom de bola, mas a chance dele tá terminando se ele continuar desse jeito aí, ó. Tá levando muita sorte ali, que ainda eles não levaram o gol ainda. Se eles continuarem desse jeito, não vai demorar muito, não. Tem escanteio para fazer a cobrança o Borussia. Vai para a cobrança o Thiago. A do outro lado, autorizado já foi. Faz a cobrança ali pelo meio, toque de cabeça! Gol! Borussia, no cumprimento ali no toque do Wesley, o Rafael apareceu e fez com que a bola fosse morrer no fundo do gol. Rafa fazendo aí o primeiro gol do Borussia, 1 pro Borussia, 0 pros meninos do lote. O Ademir, fala pra mim sobre esse lance, Ademir. O que eu acabei de dizer pra você, o tempo deles estava curto demais pela bobeira que eles estão dando, os meninos do lote estão dando na zaga deles. Demorou para eles tomar o gol. Vai pro jogo, os meninos do lote. Vai correr atrás do prejuízo. 1 pro Borussia, 0 pros meninos do lote. Rafa fazendo o primeiro gol do Borussia, o primeiro gol do jogo. Olha, o cruzamento é feito. Vai sair Leto para fazer a defesa. Cata firme, abraçou e não deu rebote para ninguém ali. Vai saindo pro jogo já. Coloca a bola na frente. Jogou com o Rafa. Vai sair o Hamburg para fazer a defesa. Aí saiu tranquilo.
mas cabeceou ali praticamente sozinho do lado de cá no toque do Wesley. Parece até uma jogada combinada. A cobrança feita lá do outro lado, o Wesley resvalou e do lado de cá ele só cumprimentou. A bola mandando pro fundo do gol ali. É, porque eles estão jogando assim, ó, sem atenção nos meninos do lote. Não tá tendo atenção na jogada que eles estão fazendo. Você pode olhar, eles não estão prestando atenção para quem toca a bola, a marcação deles tá péssima. Eles têm que prestar atenção na marcação deles, senão eles vão sair daqui com goleada. E nós estamos chegando a 40 minutos deste primeiro tempo. Borussia 1, Mineiros do Lote 0. A bola é colocada na frente para o Thiago em velocidade. Na marcação, Piá. Ainda Thiago. Parte para cima da marcação e aí sofre a falta. Falta anotada para o Borussia fazer a cobrança. O menino do lote aí joga bem, ó. Que eu não sei o que está dando. Isso que não tá conseguindo jogar, tocar bola, distribuir bola. Eles têm que distribuir bola aqui na frente, tentar ajudar, ó, pôr uns atacantes que chutam pro gol. Vai para a cobrança lá do outro lado, Thiago. Do lado, Thiago. Ali também o Mantovani. Ah, sai o Mantovani, deixou com o Thiago. Faz a cobrança direto, ela passa perto do gol. E o árbitro encerra o primeiro tempo, final de primeiro tempo aí, onde o Borussia vai vencendo por 1 a 0. 1 para o Borussia, 0 para os meninos do lote. Aí o Ademir vem para fazer o comentário desse primeiro tempo. Esse primeiro tempo dos meninos do lote foi horrível o futebol deles. Eles, eu espero que no segundo tempo eles melhorem esse futebol se eles quiserem ganhar, porque eles não estão jogando para sair daqui com vitória, não. É isso aí. Vamos lembrar sempre do nosso apoio. O Bar Chega Mais, você fica na Rua Brasília 584, ponto de encontro dos amigos serranense. Vamos lembrar também de VW Esporte, organizadora do evento Liga Desportiva Serranense. É isso aí, Secretaria de Esportes e Lazer de Serrana. É isso aí, dando aquela super força para a nossa transmissão, né? Campeonato Amador aí de Serrana 2015. Vamos lembrar também de quadra do Serginho. É, do nosso amigo Marcos, dando aquela super força para a nossa transmissão. Vamos lembrar também, do nosso amigo Gabriel, Royal Urban Styler, do nosso amigo Gabriel. É isso aí, dando aquela super força para todas as nossas transmissões aí, né? Do Campeonato Amador de Serrana. Vamos lembrar de todos os nossos apoiantes aí. Um grande abraço a todos. Vamos lembrar da galera da torcida que sempre tem comparecido aqui no estádio da Expocana para assistir os jogos do Campeonato Amador de nossa cidade. Aí, vamos lembrar sempre. Esta partida agora é mata-mata. Quem ganha fica. Quem perde é só o ano que vem. Então, tem que entrar para ganhar. E o Borussia está fazendo isso. Entrou em campo, está vencendo por 1 a 0. Os meninos do lote, com certeza, no segundo tempo, vai tentar se recuperar na partida. E o Borussia vai tentar se garantir. E com isso, nós vamos ficar na expectativa para o segundo tempo, porque o primeiro tempo já terminou. E nós vamos para o pequeno intervalo. Esse VTV, programação exclusiva para você.